Olá pessoal, voltei com mais vídeo pra vocês. E hoje eu vou ensinar como fazer um slime bem legal, bacana. Assim, eu não sei se vai dar certo, é um teste. Eu vi e deu certo. Vamos aos ingredientes. Uma vasilha. Eu vou mexer aqui mesmo. Corante alimentício, o meu é azul, mas pode ser sem corante, é opcional. Cola branca, eu tô usando 1 kg de cola branca, mas eu não vou fazer toda, né? E uma colher, né, pra mexer. E ativador, que é água lubrificada com bicarbonato de sódio, sendo que a minha tá bem pouquinho, mas, né, bora lá. Começando com a cola. Eu vou daqui a pouco, só vou pôr a cola aqui dentro. Então, gente, já pus aqui uma quantidade de cola boa. Não sei se vai dar certo, por isso que eu pus pouco. Agora, a gente vai pôr o corante azul. Assim, a minha inspiração foi Frozen, mas eu não vou botar glitter, entenderam? Vou ver se só com essas gotinhas tá bom, a cor que eu quero. Gente, eu acho que eu só vou pôr mais uma cor. Só uma corzinha que não ficou do ponto que eu queria. Ou, quer dizer, desculpa aí, é a cor que eu queria, né? Olha só como é a consistência dessa cola. Agora nós vamos ativar ela. Eu não sei se vai dar certo, né? Vou botar algumas gotinhas e vou mexer. Olha só, gente, vocês já estão vendo que já vai dando ponto, ó. Gente, eu pus só um pouquinho de talco, só pra dar aquela engrossada. Realmente vocês podem ver aqui, ó, o ponto dela, olha só. Bem grossinho, ponto de slime, né? Vou pôr mais ativador. Lembrando, viu, gente, que aqui é água boricada com bicarbonato de sódio. Olha só. Vai dando o ponto, assim, quando a gente coloca, vai dando a liga. Eu já fiz alguns slimes aqui no meu canal sem ativador e deu muito bem certo. Ficou ótimo. E, gente, se vocês derem muito like mesmo nesse vídeo, se inscreverem e ativar o sininho, dar muito joinha, eu vou ensinar como amolecer slimes, tá certo? Ah, sim, deixem nos comentários, tá? O que vocês acharam. Olha só, gente, tá dando ponto. Lembrando, vocês também podem ativar com sabão líquido. Eu aconselho mais vocês ativar com sabão líquido Ariel, que ele funciona muito bem, né? Ou então com bórax. Olha só o ponto. Eu botei um pouquinho de corante só pra ficar mais escurinho, mas não fez diferença, né? Agora eu vou botar a mão. Eita. Olha só, um clique. Ui! Ah! Mas a prega. Tem que mexer mais. Olha, grudou foi meu dedo.
mais ao clique, ó. Mais a prega. Ui, sem querer bater na câmera. Gente, também se o slime não ficar dando muito bem certo, deve ser a marca da cola. Ainda tá pregando bastante. Nossa, tá pregando muito. Grudou em meu dedo aqui que não quer mais sair. Deixa eu um pouquinho pra colher. Gente, assim eu não quero botar botando muito atirador, porque eu não quero que ela fique dura. Mas vai ser preciso botar mais ativador. Tem que ser bem aos pouquinhos. A marca da minha cola, ela dá o ponto bem rápido. Ops. Tirar a vasilha daqui. Ó, ela quebra ainda um pouquinho, mas é que ainda tá no comecinho. A minha marca da cola é assim. Ela prega, fica quebrando. Mas depois o ponto dela fica super, hiper, meguíssimo, perfeito. Deixa eu tá aqui no chão. O chão tá limpo, né? A cor tá muito linda, eu gostei da cor. Um azulzinho bem bonito. Volto daqui a pouco. E o resultado final foi esse, gente. Antes ela não tava quebrando. Não tá mais, ó. A textura dela tá super maravilhosa, fazendo barulhinho. Ainda tá pregando um pouquinho, mas é só você esticando e amassando. Vamos ver o clique? Fazendo muito clique. Gente, acho que não dá pra perceber daí do outro lado da telinha, mas aqui dá pra perceber que ela tá bem fofinha. Eu não sei se é a marca da cola. Eu não botei espuma de barbear, não botei nada disso. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal, dê muito joinha aí embaixo, deixe nos comentários. Se vocês tiverem alguma dúvida com essa receita, eu não sei. Se vocês gostaram, deixa aí nos comentários e se inscreva no canal. E o like, que é muito importante, e o joinha também. Ativar o sininho para vocês não perderem nenhum vídeo. E tchau!